e aqui e ali vem acontecendo ataques isolados. Anteontem, uma turista australiana foi violentada por uma gangue com 5 homens. Ciclistas foram assaltados na Bélgica, a caminho de Paris. E sobrou até pro nosso galinho. Será que é porque o galo é o símbolo da França? Não, claro que não. Roubaram a maleta do Zico dentro de um táxi, perto do hotel em Paris. E dentro da mala tinha um Rolex, dinheiro e joias. O equivalente a 1 milhão de reais. A frágil segurança em Paris é assunto pra gente discutir ao vivo no nosso estúdio. É daqui a pouco.